pecado. Ó Deus, não desprezarás. Tu vês o homem simples e humilhado, e em teu amor o acolherás. Elevo meu clamor a ti, ó Deus, perdoa-me, Senhor. Mergulho em tua grande compaixão, vem me libertar com teu amor. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Santa e abençoada tarde, queridos e amados combatentes. Estamos aqui vivenciando essa Sexta-feira Santa. Hoje é dia de mergulhar nesse mistério de amor, de salvação, morte e ressurreição de Cristo. Esses três dias que estamos vivendo, hoje é um dia de silêncio, dia de oração, dia de profundidade. Nós estamos aqui firmes na batalha e hoje, sexta-feira, como nós já havíamos anunciado durante a semana, vamos iniciar hoje, primeiro dia da nossa novena, a Divina Misericórdia. E assim tenho certeza que esses dias serão poderosos, serão impactantes na sua vida, pois quem experimenta a misericórdia é impactado pelo amor de Deus, é impactado pela presença do Cristo que ama, que salva, que liberta, que renova tudo em nós. E hoje nós vamos iniciar essa novena aqui diante da cruz, junto à cruz de Jesus, a cruz que é mistério de salvação, salvação para você, para todos nós que nos colocamos e nos colocamos diante de Jesus e mergulhamos nessa graça especial. E assim quero convidar todos vocês, já estão aqui, ó. Melhor, quero acolher a todos vocês, já estão aqui rezando conosco nesta tarde poderosa. Sejam todos bem-vindos nesta hora da misericórdia. E acolho também a nossa querida irmã Wanderleia. Seja bem-vinda. Obrigada, Tatiana. Santa tarde, queridos e amados combatentes. Que bom, como é bom estarmos aqui unidos como família da misericórdia, aqui em um só coração e em uma só alma, firmes aqui na batalha nesse dia tão especial, nesse dia tão grande para cada um de nós, essa Sexta-feira da Paixão. Aqui diante de Jesus, hoje nós que iniciamos o nosso primeiro dia da novena, e eu tenho certeza, eu creio firmemente que cada um de nós vamos colher graças, e muitas graças durante esses dias de novena aqui na presença de Jesus, clamando a misericórdia do Senhor sobre as nossas vidas, e porque o Senhor Jesus é aquele que se derrama em amor por cada um de nós. E aqui nessa sexta-feira, nesse dia maior, nós contemplamos esse amor de Deus, contemplamos essa graça de Deus derramada sobre as nossas vidas. Então, querido e amado combatente, nessa sexta-feira, nesse dia tão forte, tão profundo, que verdadeiramente você possa vivenciar todo esse mistério, possa estar mergulhado
mergulhado nas graças que hoje esse dia nos oferece. Guilherme, seja bem-vindo. Santa tarde. Muito obrigado, irmã Tatiana, irmã Vandeléia. Santa tarde a vocês. Santa tarde a vocês, queridos irmãos combatentes, que estão aqui reunidos conosco nesse dia de sexta-feira, como bem disseram as irmãs. Dia de sexta-feira, onde nós estamos hoje contemplando, nesse tríduo pascual, o dia em que o próprio Senhor se entregou por nós. Por isso, a gente se volta um pouco mais para o silêncio, um pouco mais para este recolhimento, para a piedade, para que de fato nós possamos unir ao Senhor o nosso coração, para que nós possamos, como Ele, estarmos mergulhados neste momento de dor e sofrimento, mas não de sofrimento à toa, sofrimento por amor. Por isso, querido irmão, você que está acompanhando a gente aí, pelo celular, pelo computador, pela televisão, que junto conosco você possa se colocar nesta posição de maior piedade, de maior concentração, de maior meditação, para que juntos, mergulhados nesse dia em que o Senhor se entregou por nós e jorrou por nós sangue e água do seu lado aberto, que você possa junto conosco mergulhar nesta oração da novena, nas orações que faremos agora, para juntos nos unirmos ao Senhor na sua cruz e mais à frente possamos nos unir a Ele na sua ressurreição. Olha, nós vamos iniciar o primeiro dia da novena. Você que está aqui rezando conosco pelo YouTube da comunidade Missão Resgate, pelo YouTube do nosso fundador Geraldinho, você que reza aqui, eu não tenho o e-book, nós queremos presentear você com esse e-book. Ainda não tem? Não tem a estampa da Divina Misericórdia? Aqui tem no link, um azulzinho, você vai clicar e você já vai entrar no grupo e você já vai receber o presente, para que você possa rezar conosco esses 9 dias, encerrando com a festa da Divina Misericórdia. O link está aqui, você desativa o bate-papo, em seguida ativa, já clica no link, você já recebe o seu e-book e a sua estampa. Você que está aí, recebeu a estampa, a Divina Misericórdia, e você que imprimiu, você que colocou aí no seu lugar de oração, você que tem uma imagem, se coloque agora adiante dessa imagem, que nós vamos rezar esse momento forte. E em seguida nós vamos rezar a novena, o texto da misericórdia, e em seguida já a via sacra. Você que está conosco nesta tarde, vamos mergulhar nessa profundidade de amor. Enquanto você entra no grupo, recebe o seu e-book, pega a sua estampa, a sua imagem, quero te convidar a iluminar vidas, porque esta é a nossa missão. E neste dia, não poderia ser diferente. A nossa missão é iluminar, é levar esse amor a tantas pessoas. Por isso você que já está aqui, desativa o bate-papo. Em seguida, já deixa o teu like, teu gostei, para dizer que estamos juntos na batalha até o céu. Olha, se você está inscrito aqui no canal da comunidade Missão Resgate ou de Geraldinho, se não, clica no vermelhinho, não me inscrevesse, clicou, se inscreveu, clicou no sininho, clicou em todas. Seja bem-vindo à nossa família. Tá vendo a setinha aí com o nome compartilhar? Clicou na setinha, aparece os contatos, copia esse link. Você vai iluminar 10, 20, 30 pessoas no WhatsApp, Telegram, Instagram, Facebook, todos os grupos que você está inserido. Porque a nossa missão é iluminar vidas. Ilumina farol e canta, Gui, esse refrão tão forte. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Pega o seu e-book da Divina Misericórdia, você vai na página 12. Vamos juntos rezar o primeiro dia de novena. Com muita fé, com muita confiança, rezemos juntos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Primeiro dia. Hoje nós rezamos de forma muito especial, nessa sexta-feira,
pela conversão da nossa família. Já queremos te convidar, você que reza conosco, você que está aí no YouTube, a colocar o nome dos seus familiares aqui diante da cruz de Jesus. Você possa ir colocando aí nos comentários o nome daquelas pessoas da sua casa, da sua família, clamando a conversão, a libertação de todos os males. E queremos nesse dia colocar aqui diante da cruz de Jesus toda a nação combatente. Coloca aí nos comentários e vamos juntos rezar com muita confiança. Primeiro dia, hoje traze-me a humanidade inteira, especialmente todos os pecadores, e mergulha-os no oceano da minha misericórdia. Com isso, me consolarás na amarga tristeza em que me afunda a perda das almas. Misericordioso Jesus, de quem é próprio ter compaixão de nós e de nos perdoar, não olheis os nossos pecados, mas a confiança que depositamos em vossa infinita bondade. Acolhei-nos na mansão do vosso compassivo coração e nunca nos deixeis sair dele. Nós vo-lo pedimos pelo amor que vos une ao Pai e ao Espírito Santo. Eterno Pai, olhai com misericórdia para toda a humanidade, encerrado no coração compassivo de Jesus, mas especialmente para os pobres pecadores. Pela sua dolorosa paixão, mostrai-nos a vossa misericórdia, para que glorifiquemos a onipotência da vossa misericórdia por toda a eternidade. Amém. Pega a tua arma de oração nesse momento. Aqui diante da cruz de Jesus, vamos clamar a misericórdia sobre nós. Pois não são carnais as armas com que lutamos, são poderosas em Deus, capazes de arrasar fortificações. Juntos, Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome, venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ergue o teu braço direito, reza o credo, menina. Reza o credo, menino. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. No texto da misericórdia, nós vamos rezar como intenção especial nesse primeiro dia da novena, pelas nossas famílias, pela conversão da nossa família. Durante esse texto, queremos clamar pela sua família, clamando ao Senhor que derrame a graça da conversão, da metanoia, da mudança de vida. Queremos rezar também pelos enfermos, pelas dificuldades financeiras, pelo impossível da sua família. Que você possa, durante essa oração tão forte, trazendo ao coração todos aqueles que o próprio Espírito Santo traz para você nesta hora. Aqueles necessitados da graça, aqueles necessitados de experimentar o amor de Deus na sua vida, este amor que cura, que liberta, que restaura e transforma vidas. E assim, nesse primeiro mistério, pela conversão das famílias, rezemos. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo,
em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Rezemos o segundo mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Neste terceiro mistério, só antes de rezarmos, só queremos lembrar que você não deixe de compartilhar este momento tão poderoso, tão forte. Então, queremos rapidamente convidar você a clicar no botãozinho de compartilhar logo aqui abaixo, para que você possa enviar para outras pessoas este momento de oração tão poderoso, tão especial. Compartilhe, para que outros também experimentem junto conosco. E assim, rezemos esse terceiro mistério. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Quarto mistério, pela conversão da nossa família. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados
e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Quinto mistério, pelo impossível das nossas famílias. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os pecados do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Amém. Encerrando o primeiro dia da nossa novena, vamos agora nos preparar para rezar a via sacra. Mas antes de iniciar esse momento forte, de profundidade de amor, quero convidar você a iluminar vidas nesta tarde, nesta sexta-feira santa, fazer com que esse momento de oração chegue a tantas pessoas, a tantas famílias que necessitam, tantas famílias que necessitam refletir nesse momento forte, onde vamos vivenciar o mistério da morte, da paixão e morte de amor de nosso Senhor Jesus Cristo. Você que está aqui no YouTube, ó, vai desativar o bate-papo. Em seguida, já deixa o teu like, o teu gostei. Prazer que estamos juntos na batalha até o céu. Olha, se você está inscrito aqui no canal da Comunidade Missão Resgate ou do Geraldinho, se não, clica no vermelhinho, nome, inscrever-se, clicou, se inscreveu, clicou no sininho, clicou em todas. Seja bem-vindo à nossa família. Tá vendo aqui a setinha com o nome compartilhar? Clicou na setinha, já aparecem os contatos. Copie esse link, vai iluminar aí 10, 20, 30 pessoas no WhatsApp, Telegram, Instagram, Facebook. Envia para todos os grupos que você está inserido neste dia especial. Ilumina, como nós rezamos aqui pela conversão da nossa família. Ilumina todos aqueles da sua família. Leva Jesus a todos aqueles que você traz no seu coração, pessoas tão amadas. Tão amadas por você, ilumina farol nesta hora da misericórdia. Quando você ilumina, nós nos preparamos aqui. Canta, Gui, esse refrão tão forte. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me.
todo mal. Com teu sangue purifica-me, lava-me, faz-me um homem novo, Senhor. Com teu sangue purifica-me, liberta-me, cura-me de todo mal. Oração inicial. Ó meu Jesus, preparo-me nesse instante para acompanhar-vos em vossa via sacra. Nela eu vos encontrarei chagado, sem forças e ensanguentado. Muito diferente está a vossa divina figura daquela que os apóstolos contemplaram no Tabor, ou caminhando sobre as águas, ou curando os enfermos. Nessa divina tragédia, verei estampada a maldade de meus pecados. Aos vossos pés deposito minhas misérias e peço-vos perdão pela enorme culpa que tenho em vossos tormentos. Recorro para isso à intercessão da Virgem Dolorosa, que ela me cubra com seu maternal manto, auxiliando-me a unir-me a vós e também a abraçar a minha cruz. Amém. Primeira estação, Jesus é condenado à morte. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Retorquiu-lhes Pilatos: e que hei de fazer de Jesus, que é chamado Messias? Replicaram todos: seja crucificado. Pilatos insistiu: então que mal fez ele? Mas eles gritavam ainda mais: seja crucificado. Soltou-lhes então Barrabás, e a Jesus, depois de o ter mandado açoitar, entregou-o para ser crucificado. Ó adorável Jesus, não foi Pilatos, não, foi os meus pecados que te condenaram à morte. Eu suplico-te, pelos méritos desta triste jornada, assista a minha alma nesta jornada em direção à eternidade. Amo-te, meu querido Jesus. Eu me arrependo do fundo de meu coração em ter-lhe ofendido. Nunca permita que eu me separe do Senhor novamente. Conceda que eu possa amá-lo sempre, e então faça de mim o que quiser. Oremos. Ó meu adorável Jesus, vejo o enorme peso dos meus pecados no ódio dos que vos rejeitam. Aceitai, Senhor, o meu pobre coração e assumi como rei e dono absoluto. Estou seguro de que, se assim o fizerdes, jamais vos ofenderei. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ao morrer crucificado, teu Jesus é condenado. Por teus crimes, pecador, por teus crimes, pecador. Segunda estação, Jesus leva a cruz. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Então os soldados do governador levaram Jesus consigo para o pretório e reuniram junto dele toda a companhia. Depois de o terem despido, envolveram-no em um manto encarnado, teceram uma coroa de espinhos que lhe puseram na cabeça, e na mão direita colocaram-lhe uma cana. Ajoelharam-se diante dele e escarneceram-no, dizendo: salve, ó rei dos judeus!
Depois cuspiram nele e pegaram na cana e puseram-se a bater-lhe com ela na cabeça. No fim de o terem escarnecido, despiram-lhe o manto, vestiram-lhe as suas roupas e levaram-no para o crucificarem. Neste passo da paixão, Jesus toma sobre seus ombros adoráveis os meus pecados. Entretanto, o Divino Redentor é Rei tão grandioso que transformará a cruz em objeto de elevada nobreza e distinção. Ela será colocada no alto das igrejas, nas coroas dos reis, e será a paixão dos santos. Oremos. Meu Jesus, eu peço, pelos méritos da dor que o Senhor sofreu, levando sua cruz, me dê a ajuda necessária para levar a minha cruz com paciência e resignação. Eu amo Jesus, meu amor. Eu me arrependo de ter-vos ofendido. Nunca permita que eu me separe de ti novamente. Permita que eu sempre possa vos amar. E então fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Com a cruz é carregado, do peso acabrunhado, vai morrer por teu amor, vai morrer por teu amor. Terceira estação, Jesus cai pela primeira vez. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Eram os nossos males que ele suportava e as nossas dores que tinha sobre si. Mas nós víamos nele um homem castigado, ferido por Deus e sujeito à humilhação. Ele foi trespassado por causa das nossas culpas e esmagado devido às nossas faltas. O castigo que nos salva caiu sobre ele, e por causa das suas chagas é que fomos curados. Todos nós, como ovelhas, andávamos errantes, seguindo cada qual seu caminho, e o Senhor fez cair sobre ele as faltas de todos nós. Contemplemos a primeira queda de Jesus sob o peso da cruz. Tinha ele seu corpo, por causa da cruenta flagelação, ferido de muitos modos e a cabeça coroada de espinhos. Derramara ainda tanto sangue que mal podia mover os pés por falta de forças. E porque era oprimido pelo grave peso da cruz e provocado sem clemência pelos soldados, por isso aconteceu-lhe de cair outras vezes por terra ao longo do caminho. Oremos. Ó meu Jesus, não é o peso da cruz, mas o dos meus pecados, que de tantas dores vos cobre. Rogo-vos, por esta vossa primeira queda, que me protejais de toda queda em pecado. Amo-vos, ó Jesus, de todo o meu coração. Arrependo-me de ter-vos ofendido. Não me permitais novamente cair em pecado. Dai-me amor perpétuo a vós e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Pela cruz tão oprimido, cai Jesus desfalecido. Pela tua salvação, pela tua salvação. Quarta estação, encontro de Jesus com a sua Mãe Santíssima. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Simeão abençoou-os e disse a Maria, sua mãe: ele foi estabelecido para a queda e o ressurgir de muitos em Israel, e para ser sinal de contradição e uma espada de transpassar a tua alma. Assim se deverão revelar os intentos de muitos corações. Depois Jesus desceu com eles, voltou para Nazaré e era-lhe submisso. Sua mãe guardava no coração todas essas recordações. Contemplemos como deve ter sido o encontro neste caminho do filho e da mãe. Jesus e Maria se olharam entre si, e os olhares mudos que trocaram foram outras tantas setas a atravessar o coração amante de ambos. Oremos. Ó amantíssimo Jesus, pela grande dor que experimentastes neste encontro, tornai-me, eu vos peço, verdadeiramente devoto de vossa Mãe Santíssima. E vós, ó minha Mãe Dolorosa Rainha, intercedei por mim e alcançai-me uma tal memória dos suplícios de vosso Filho, que minha mente esteja para sempre detida na piedosa contemplação deles. Amo-vos, ó Jesus, meu amor. Arrependo-me de ter-vos ofendido. Não me permitais novamente pecar contra vós. Dai-me amor perpétuo a vós e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. De Maria lacrimosa, no encontro lastimosa, veia viva compaixão, veia viva compaixão. E contemplando a quinta estação, quero te convidar agora a iluminar vidas. Nós que neste dia, nessa sexta-feira santa, estamos rezando pela conversão da nossa família. Queremos te convidar a você iluminar essas pessoas da sua família que você traz no seu coração. Aquelas que você sabe que necessita experimentar esse amor de Deus, por isso você que está aqui. Você vai, ó, desativar o bate-papo. Em seguida, já deixa o teu like, o teu gostei, para dizer que estamos juntos na batalha até o céu. Olha se você está inscrito aqui no canal da Comunidade Missão Resgate ou de Geraldinho. Se não, clica no vermelhinho, não me inscrevesse. Clicou, se inscreveu, clicou no sininho, clicou em todas. Seja bem-vindo à nossa família. Tá vendo aqui a setinha com o nome compartilhar? Clicou na setinha, já aparece os contatos. Copie esse link. Ilumina aí 10, 20, 30, 50 pessoas da sua família. Através do WhatsApp, Telegram, Instagram, Facebook. Envia para todos os grupos que você está inserido, porque a nossa missão é iluminar vidas, é abençoar vidas. Vamos juntos, faróis? Vamos contemplar a quinta estação
Jesus recebe a ajuda de Simão para levar a cruz. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Ao saírem, encontraram um homem de Cirene chamado Simão e requisitaram-no para levar a cruz de Jesus. Jesus disse aos seus discípulos: se alguém quiser seguir-me, renegue-se a si mesmo, tome a sua cruz e siga-me. Contemplemos como os judeus obrigaram Simão de Cirene a carregar a cruz atrás do Senhor. Vendo Jesus quase expirar a cada passo devido ao cansaço e temendo, por outra parte, que morresse no caminho aquele que queriam ver pregado à cruz. Oremos. Ó docíssimo Jesus, de bom grado abraço a cruz e tomo sobre mim. Abraço especialmente a morte, que para mim estabelecestes, com todas as dores que ela trará consigo. Uno minha morte à vossa, e assim unida ofereço-me a vós em sacrifício. Vós morrestes por amor a mim, quero também eu morrer por amor a vós, com a intenção de vos agradar. Vós, porém, ajudai-me com a vossa graça. Amo-vos, ó Jesus, meu amor, e arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós, e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feito a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Em extremo desmaiado, teve auxílio tão cansado, recebendo Cirineu, recebendo Cirineu. Sexta estação, a piedosa Verônica enxuga o rosto de Jesus. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Cresceu sem distinção nem beleza que atraía o nosso olhar, nem aspecto agradável que possa cativar-nos. Desprezado e repelido pelos homens, homem de dores, afeito ao sofrimento, é como aquele a quem se volta a cara. Contemplemos como aquela santa mulher Verônica, vendo Jesus abatido pelas dores, com o rosto banhado em suor e sangue, estendeu-lhe um pano em que, purificada a face, ele deixou impressa sua imagem. Oremos. Ó meu Jesus, formosa era antes a vossa face, mas agora não aparece assim, tão deformada estar por feridas e sangue. Ai de mim, como era formosa também minha alma, quando recebi a vossa graça pelo batismo, mas pecando, tornei-a disforme. Vós somente, meu Redentor, lhe podeis restituir a antiga beleza. Para que o façais, rogo-vos pelo mérito de vossa paixão. Amo-vos, ó Jesus, meu amor. Arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós, e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O seu rosto ensanguentado por Verônica enxugado, contemplemos com amor, contemplemos com amor. Sétima estação, Jesus cai pela segunda vez. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Não abriu a boca, como um cordeiro que se conduz ao matadouro, e uma ovelha muda nas mãos do tosquiador. O Senhor torna firmes os passos do homem e aprova os seus caminhos. Ainda que caia, não ficará prostrado, porque o Senhor o sustenta pela mão. Contemplemos a segunda queda de Jesus sob o peso da cruz, na qual se lhe aprofundam todas as chagas da venerável cabeça e de todo o corpo, e se renovam todas as angústias do doloroso Senhor. Oremos. Ó mansíssimo Jesus, quantas vezes me concedestes o perdão? Eu, porém, recaí nos mesmos pecados e renovei minhas ofensas contra vós. Pelo mérito desta vossa nova queda, ajudai-me a perseverar em vossa graça até a morte. Fazei em todas as tentações que avançarão contra mim, que em vós sempre me refugie. Amo-vos de todo o meu coração, ó Jesus, meu amor. Arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós, e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Outra vez desfalecido, pelas dores abatido, cai em terra o Salvador, cai em terra o Salvador. Sétima estação, Jesus consola as filhas de Jerusalém. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Seguia-o grande massa de povo e mulheres que batiam no peito e se lamentavam por ele. Mas Jesus voltou-se para elas e disse-lhes: mulheres de Jerusalém, não choreis por mim, chorei antes por vós mesmas e pelos vossos filhos. Pois dias virão em que se dirá: felizes as estéreis, as entranhas que não tiveram filhos e os peitos que não amamentaram. Porque se fazem assim no madeiro verde, que será no madeiro seco? Contemplemos como estas mulheres, vendo Jesus morto de cansaço e coberto de sangue, são tocadas de comiseração e choram copiosamente. Mas, voltando-se a elas, ele diz: não choreis por mim, antes chorai por vós mesmas e por vossos filhos. Oremos. Ó Jesus, Senhor da justiça, dai-me a graça de ter plena consciência de minhas loucuras, crimes e pecados,
a fim de pedir-vos perdão com sinceridade. Quanto mais profundamente eu reconhecer minhas faltas, melhor será o meu arrependimento e mais completa será a vossa absolvição. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Das mulheres piedosas, filhas de Sião chorosas, é Jesus Consolador, é Jesus Consolador. Nona estação, Jesus cai pela terceira vez. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Não sois vós, Senhor, desde o princípio, o meu Deus, o meu santo? Os vossos olhos são puros demais para verem o mal e não podeis contemplar a opressão. Por que olhais, então, para os malvados e ficais em silêncio quando o ímpio devora o justo? Põe por escrito esta visão. Escreve-a em placas com toda a nitidez, de modo que possam ler facilmente. Embora esta visão só se realize na devida altura, ela tende para o seu termo e não enganará. Se tardar em cumprir-se, deves aguardá-la, pois há de realizar-se infalivelmente a seu tempo. Contemplemos a terceira queda de Cristo sob o peso da cruz. Caiu porque era demasiada sua fraqueza e excessiva a crueldade dos algozes, que lhe queriam acelerar a marcha, embora ele mal pudesse dar um passo. Oremos. Ó Jesus, tão maltratado, pelo mérito desta falta de forças que quisestes padecer no caminho do Calvário, confortai-me, eu vos peço, com tanto vigor, que já não tenha respeito algum às opiniões dos homens, e domine minha natureza viciosa, porque ambas as coisas foram a causa porque desprezei outrora a vossa amizade. Amo-vos, ó Jesus, meu amor, de todo o meu coração. Arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós, e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Cai terceira vez prostrado pelo peso redobrado dos pecados e da cruz, dos pecados e da cruz. Quero te convidar neste momento, antes de meditar a décima estação, a iluminar vidas. Nós que estamos aqui rezando pela conversão das nossas famílias. Você, querido e amado combatente, ilumine aqueles membros da sua casa, da sua família, aqueles que necessitam de oração,
Por isso você que está aqui, ó, desativa o bate-papo. Em seguida, já deixa o teu like, o teu gostei. Pra dizer que estamos juntos na batalha até o céu. Olha se você está inscrito aqui no canal da comunidade Missão Resgate ou de Geraldinho. Se não, clica no vermelhinho, o nome inscrever. Clicou, se inscreveu, clicou no sininho, clicou em todas. Seja bem-vindo à nossa família. Tá vendo a setinha com o nome compartilhar? Clicou na setinha, já aparece os contatos. Copie esse link. Vai iluminar aí para 10, 20, 30 pessoas no WhatsApp, no Telegram, no Instagram, no Facebook. Envia para todos os grupos que você está inserido, porque a nossa missão é iluminar vidas, é abençoar vidas. Vamos juntos, faróis, nesta hora poderosa. Ilumina, farol. E vamos meditar a 10ª estação. Jesus é despido de suas vestes. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Ao crucificarem Jesus, os soldados ficaram-lhe com as vestes, das quais fizeram 4 lotes, uma para cada soldado, e ficaram também com a túnica. A túnica era sem costura, tecida de alto a baixo como um todo. Disseram, pois, entre si: não a rasguemos, vamos tirá-la à sorte, para ver de quem será. Assim se cumpria a escritura: repartiram entre si as minhas vestes e tiraram à sorte a minha túnica. Contemplemos com que violência arrancaram as vestes a Cristo. Como o traje interior estivesse muito pegado à carne, aberta pelos flagelos, os carnífices, ao puxarem-lhe, rasgaram-lhe também a pele. Oremos. Ó inocentíssimo Jesus, pelo mérito da dor que padecestes nesta expoliação, ajudai-me, eu vos peço, a despir-me de todo afeto às coisas criadas, e com toda a inclinação de minha vontade, converter-me somente a vós, que sois tão digno do meu amor. Amo-vos de todo o meu coração, arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós, e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Das suas vestes despojado, por verdugos maltratado, eu vos vejo, meu Jesus, eu vos vejo, meu Jesus. 11ª estação, Jesus é pregado na cruz. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz remistes o mundo. Depois de o terem crucificado, repartiram entre si as suas vestes, tirando-as à sorte. Ficaram ali sentados a guardá-lo, puseram por cima da cabeça dele um letreiro escrito com a causa da condenação: este é Jesus, o Rei dos Judeus. Foram então crucificados com ele 2 salteadores, um à direita e o outro à esquerda. Os que passavam dirigiram-lhe insultos e abanavam a cabeça e diziam: tu que demolias o templo e o reedificavas em 3 dias, salva-te a ti mesmo, se és filho de Deus, e desce da cruz. De igual modo, também os sumos sacerdotes troçavam juntamente com os escribas e os anciãos e diziam: salvou os outros e a si mesmo não pode salvar-se. É rei de Israel, desça agora da cruz e acreditaremos nele. Contemplemos como Jesus é arremessado sobre a cruz e de braços estendidos oferece sua vida ao Pai Eterno em sacrifício pela nossa salvação. Os carnífices o pregam à cruz
e depois de erguerem esta, deixam-no levantado no infame patíbulo, abandonado a uma morte cruel. Oremos. Ó Jesus, tão desprezado, pregai meu coração aos vossos pés, para que com vínculo de amor eu permaneça sempre a vós, ligado, e jamais seja de vós separado. Amo-vos mais do que a mim mesmo. Arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós, e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Sois por mim na cruz pregado, insultado, blasfemado, com cegueira e com furor, com cegueira e com furor. 12ª estação, Jesus morre na cruz. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Ao pé da cruz de Jesus estavam a sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria de Magdala. Ao ver a mãe e o discípulo que amava ali presente, Jesus disse à mãe: Senhora, eis o teu filho. A seguir disse ao discípulo: eis a tua mãe. E a partir daquele momento, o discípulo recebeu em sua casa. A partir do meio-dia, houve trevas em toda a região até as 3 horas da tarde. E pelas 3 horas da tarde, Jesus bradou com voz forte: Eli, Eli, lema sabactani, que quer dizer: meu Deus, por que me abandonaste? Jesus, dando novamente um forte brado, expirou. Contemplemos Jesus preso à nossa cruz. Após 3 horas de luta, consumido enfim pelas dores, ele deu o corpo à morte e, de cabeça inclinada, entregou o espírito. Oremos. Ó Jesus morto, movido por íntimos afetos de piedade, beijo esta cruz em que vós, por minha causa, cumpristes o curso de vossa vida. Pelos pecados cometidos, merecia uma morte infeliz, mas vossa morte é minha esperança. Pelos méritos de vossa morte, concedei-me, peço-vos, que abraçado aos vossos pés e abrasado de amor por vós, eu entregue um dia meu espírito. Amo-vos de todo o meu coração. Arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Por meus crimes padecestes, meu Jesus, por mim morrestes. Oh, quão grande é minha dor.
dor. Oh, quão grande é minha dor. 13ª estação, Jesus é descido da cruz. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. Depois disso, José de Arimateia, que era discípulo de Jesus, mas ocultamente, por medo dos judeus, rogou a Pilatos a autorização para tirar o corpo de Jesus. Pilatos permitiu. Foi, pois, e tirou o corpo de Jesus, acompanhou-o Nicodemos, aquele que anteriormente fora de noite ter com Jesus, levando umas 100 libras de uma mistura de mirra e aloés. Tomaram o corpo de Jesus e o envolveram em panos com os aromas como os judeus costumavam sepultar. Contemplemos como dois dos discípulos de Jesus, José e Nicodemos, o tiram exânime da cruz e o colocam nos braços de sua mãe dolorosa, que recebe o filho morto com grande amor e o abraça ternamente. Oremos. Ó Mãe das Dores, pelo amor com que amais o vosso filho, recebei-me como servo vosso e rogai a ele por mim. E vós, ó meu Redentor, porque por mim morreste, fazei benignamente com que eu vos ame. A vós somente desejo, nem quero nada fora de vós. Amo-vos, ó Jesus, meu amor, e arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós, e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós ao vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Do madeiro vos tirarão e a mãe vos entregarão. Com que dor e compaixão, com que dor e compaixão. 14ª estação, Jesus é colocado no sepulcro. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz remistes o mundo. No lugar em que ele foi crucificado havia um jardim, e no jardim um sepulcro novo, em que ninguém ainda fora depositado. Foi ali que depositaram Jesus por causa da preparação dos judeus e da proximidade do túmulo. Depois, José de Arimateia rolou uma grande pedra à entrada do sepulcro e foi embora. Maria Madalena e a outra Maria ficaram lá, sentadas defronte do túmulo. Contemplemos como os discípulos levam Jesus exânime ao lugar da sepultura. Triste, a mãe os acompanha e com as próprias mãos acomoda o corpo do filho à sepultura. Fecha-se este, enfim, e todos vão-se embora. Oremos. Ó Jesus sepultado, vejo esta pedra que vos acolheu, mas após 3 dias, a vez de ressurgir, por vossa ressurreição, fazei-me, eu vos peço, ressurgir glorioso convosco no último dia e ir para o céu, onde, unido a vós para sempre, vos hei de louvar e amar por toda a eternidade. Amo-vos e arrependo-me de ter-vos ofendido. Não permitais que eu novamente vos ofenda. Dai-me amor perpétuo a vós e fazei de mim o que quiserdes. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje.
Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O sepulcro vos deixarão, sepultado vos chorarão, magoado coração, magoado coração. Oração final. Eis-me aqui, ó meu bom e docíssimo Jesus, humildemente peço e suplico-vos, com todo o fervor de minha alma, que vos digneis gravar em meu coração os mais vivos sentimentos de fé, esperança e caridade, de verdadeiro arrependimento de meus pecados e um firme propósito de emendar-me enquanto vou considerando com vivo afeto e dor as vossas 5 chagas. Ó Mãe das Dores, Rainha dos Mártires, que tanto chorastes vosso Filho, morto para me salvar, alcançai-me uma verdadeira contrição dos meus pecados e uma sincera mudança de vida. Mãe, pela dor que experimentastes quando o vosso Divino Filho, no meio de tantos tormentos, inclinando a cabeça, expirou a vossa vista sobre a cruz, eu vos suplico que me alcanceis uma boa morte. Por piedade, ó advogada dos pecadores, não deixeis de amparar a minha alma na aflição e no combate da terrível passagem desta vida à eternidade. Amém! Santa Cruz, que transformou toda maldição e dor em um sinal de vencedor. Santa Cruz, que sustentou o Filho Uno de Deus Pai, nossos pecados perdoai. Santa Cruz, que transformou toda maldição e dor em um sinal de vencedor. Santa Cruz, que sustentou o Filho Uno de Deus Pai, nossos pecados perdoai. Deus seja louvado. E o demônio acorrentado. Coloca a nossa postagem. Essa postagem está no Instagram da comunidade Missão Resgate e durante esses 9 dias de novena que nós estaremos rezando, a cada dia nós vamos trazer aqui nessa postagem uma frase de Santa Faustina do seu diário. Então aqui você possa também colocar as suas intenções nos comentários dessa postagem. Queremos convidar você que ainda não reza o texto da misericórdia conosco. Nós rezamos hoje o primeiro dia de novena, a Divina Misericórdia. Queremos convidar você e sua família a rezar todos os dias. Amanhã vamos estar aqui, amanhã sábado, vamos estar rezando às 15 horas, o segundo dia da novena, a Divina Misericórdia. Queremos convidar você. Vamos viver esses 9 dias clamando a Divina Misericórdia, tendo uma experiência impactante com a misericórdia na nossa vida, encerrando com a grande festa da Divina Misericórdia, dia 16 de abril, onde vamos estar aqui de forma presencial e online. Presencial aqui no Crato, nosso centro de evangelização. Você que ainda não acompanha o YouTube da comunidade Missão Resgate, quero convidar você, ó, a se inscrever no YouTube da comunidade e também vivenciar conosco. Temos momentos de oração, de reflexão, de podcast, momentos muito poderosos. Então, acompanha também aqui o YouTube da comunidade Missão Resgate. Fortalecendo a rotina espiritual dos combatentes, 18 horas, vamos rezar a campanha de oração à Nossa Senhora Desatadora dos Nós, e 20 horas, vamos fazer
adoração junto à cruz de Jesus com Geraldinho e Débora. E nós vamos estar aqui amanhã, ó, 15 horas, sábado, rezando o segundo dia da nossa novena à Divina Misericórdia. Que Deus abençoe a todos, santa tarde. Tchau, nação combatente. Tchau, família amada. Uma santa tarde a cada um de vocês e permaneçamos sempre juntos na batalha. Até o céu. Amamos vocês. Santa Cruz que transformou toda maldição e dor